Oi, pessoal, tudo bom? Vamos lá. Bem, ele diz aí, sob pressão normal, nível do mar, a água entra em ebulição a temperatura de 100 graus Celsius. Tendo por base essa informação, um garoto residente em uma cidade litorânea, ou seja, ao nível do mar, fez a seguinte experiência. Colocou uma caneca metálica contendo água no fogareiro do fogão de sua casa. Quando a água começou a ferver, encostou cuidadosamente a extremidade mais estreita de uma seringa de injeção desprovida de agulha na superfície do líquido e, erguendo o êmbolo da seringa, aspirou certa quantidade de água para o seu interior, tapando em seguida. Pessoal, quando ele fez isso, ele aumentou a pressão, tá? Quando ele aumenta a pressão, tá? Ele faz o quê? Desculpa, ele diminui a pressão, né? Ele aumentou o volume do êmbolo. Eu puxando aqui, né? Ele aumentou o volume do êmbolo. Então, ele diminuiu a pressão. Quando ele diminui a pressão, ele facilita com que a água entre em ebulição. Então, ele faz com que o ponto de ebulição da substância diminua. É o mesmo efeito de se você ferver água em Recife, que é o nível do mar, ou for ferver água em La Paz, tá? Porque é muito acima do nível do mar. Então, quanto maior a altitude, menor a pressão atmosférica. Então, mais fácil evapora, mais fácil ferve. Quanto mais fácil evapora, maior a pressão de vapor. Quanto mais fácil ferve, menor o ponto de ebulição. Foi o que ele fez. Ao puxar a seringa, ele aumenta o volume e diminui a pressão. Aí ele diz, ó, verificando após alguns instantes, que a água da seringa havia parado de ferver, ele ergueu o êmbolo da seringa, constatando, intrigado, que a água voltou a ferver após um pequeno deslocamento do êmbolo. Tá vendo? Ele faz o quê? Quando ele diminui a pressão, a água volta a ferver rapidamente, porque ele também diminui o ponto de ebulição. Então, a água vai ferver numa temperatura menor. Considerando o procedimento anterior, a água volta a ferver por quê? Pessoal, vê bem. A água volta a ferver por um motivo bem simples. O motivo da queda da pressão. Então, há uma queda da pressão no interior da seringa que diminui o ponto de ebulição. Logo, a resposta é a letra D. Então, em coligativas, a lógica é sempre essa. Quanto menor a pressão você está colocando o líquido, quanto menor a pressão atmosférica, por exemplo, mais ele evapora. Se ele evapora mais, aumenta a pressão de vapor, diminui o ponto de ebulição e aumenta o ponto de fusão. Então, facilitar é aumentar a pressão de vapor, diminuir o ponto de ebulição, aumentar o ponto de fusão. E como é que eu faço isso? Diminuindo, por exemplo, a pressão atmosférica. E como é que eu diminuo a pressão atmosférica? Por exemplo, aumentando a altitude. Então, pessoal, uma questão bem interessante de coligativas, né? Para revisar esse conteúdo que a gente tem sempre visto. Legal? Então, pessoal, valeu, um abraço e até a próxima. Beijão, pessoal.